A beleza litoral. TV Santa Cruz, Itabuna, nos 25 anos da Rede Globo. A terra da Santa Cruz, a espera bem-vinda de outro Cabral. Rede Bahia de Comunicação. Onde tem Bahia, tem Rede Bahia. Apoio TV Santa Cruz e 102 FM Sul.
nos abençoa. Pura magia, é um espaço de alegria. Homenagem TV Santa Cruz. Isso é Bahia. Sinta-lhe na vida e viva. São João, Rede Bahia, meu amor. Ei, quer mandar uma sugestão, uma mensagem? O nosso e-mail é o programação@redebahia.com.br. TV Bahia, com os baianos, pela Bahia. Ei, quer ficar por dentro dos bastidores e tudo o que acontece na sua TV Bahia? Então segue a gente nas redes sociais. TV Bahia, com os baianos, pela Bahia. Ei, quer mandar uma sugestão, falar com a gente? O nosso número é o 3330-9011. TV Bahia, com os baianos, pela Bahia. Parabéns, Vitória da Conquista, pelos seus 178 anos. Uma homenagem da TV Sudoeste. We'll be right back.
TV Sudoeste, 30 anos. A distância é um ato de amor. Não vejo a hora de ganhar aquele carinho de avô outra vez. No mês da criança, você pode aparecer aqui, na tela da Rede Bahia. Faz de conta, a gente pode imaginar. Aos filhos da terra, ou de adoção, conquista nossa terra amada. Para ficar conectado com os bastidores e novidades da nossa programação, segue a gente nas redes sociais, @TV Bahia Oficial. Quer mandar sugestão ou opinião sobre a nossa programação? Envie um e-mail para programação@redebahia.com.br. Quer mandar uma mensagem para a Rede Bahia? Adicione agora o nosso WhatsApp, 71987186000. Vem de zap com a Rede Bahia! Abril Azul, mês de conscientização do autismo. De alegria no São João da Rede Bahia. No mês de junho vai ter de um tudo aqui na Rede Bahia. Tem coisa na TV, no rádio, na internet, no jornal. É pra você curtir como quiser. Com o nosso Natal do Bem. Abençoa com suas águas de fé e a nossa gente boa com a sua esperança, mão no trabalho pra ver o amanhã de pé, berço do